Chegamos no aeroporto e essa é a primeira viagem de avião depois da pandemia. Gente, meu coração tem que sair da volta. Já tô com vontade de chorar já. Mas é assim, vamos fazer a obra de Deus. Vamos lá agora para São Paulo para a gravadora. Você vê. Chororô, já entrei aqui no avião, tô aqui com a minha mamãe, minha companheira, né, mãe? De máscaras agora, né? Agora é de máscara, vamos ver se a gente aguenta, né? Agora são 3 horas e meia, né? 3 horas e meia de máscara direto, gente, meu Deus, vai dar certo, vamos chegar lá em paz, em nome de Jesus, né? Vai ser muita, mesmo, e muita novidade por aí, gente. Então é isso aí, na hora. A gente vai mostrando aí pra vocês, tá? Então fiquem guiadinhos, não saia desse vídeo. Coração, Senhor, Deus, na peça celestial, Senhor, tem misericórdia. Ah, nesse momento eu quero te agradecer por tudo que você tem feito. Muito obrigada por todas essas tarefas que eu tenho. Mas, Senhor, eu quero te pedir nos livros, guarda de todo mal nesse voo. Esse voo venha sair, tente venha chegar em São Paulo bem. Em nome de Jesus. O Senhor venha nos livrar. Leva na palma das tuas mãos, Jesus. Que a minha não esteja só no mar, mas que esteja em cima das tuas mãos. Oh, Jesus. Que o Senhor venha botar na frente, atrás, os lados. Aleluia. Um exército de reis ao redor desse avião, Jesus. Em nome de Jesus. Fique com a minha família. Livra, Jesus. Guarda, protege. Em nome de Jesus. Que venha tudo certo. Que possa ser uma bênção lá em Guarulhos. Muito obrigada. Em nome de Jesus. Tudo isso que eu te peço, te agradeço. Amém. Amém. As luzes já se apagaram. Vamos esperar a decolagem. Já está em rua para a pista da decolagem. Só esperar agora.
Vamos na janela. Gente, nós acabamos de enfrentar uma área de turbulência, gente, horrível. Gente, ela foi tudo horrível. Como é que vocês estão com isso, não? Chegou? Chegou. Não, é turbulência, né? Descemos o avião. Aqui tá 13 graus, né, mamãe? 13 graus Celsius aqui. Agora a gente tá só esperando que o Gil chegar. Vou mostrar aqui pra vocês. Esperando ele aqui fora, no terminal. E... é, a gente vai lá pro outro lado agora. Então. Pra quem tá acostumado com calor, a gente tá congelando aqui em São Paulo, viu? Lá no Nordeste, muito quente, né? Ó, aqui tá congelando, gente. Estamos congelando aqui, ó. Estamos só esperando chegar pra gente ir lá pro hotel. Chegamos aqui no hotel, olha. Gente, aqui em São Paulo tá tão frio, vocês nem imaginam, gente. Lá no Ceará é muito quente. E pra quem não tá acostumado aqui, é como se estivesse nevando, né? Então, ó, tá muito frio. É, aqui no quarto do hotel tinha dois lençóis aqui, duas mantas daquela bem grossa. E a gente ainda pediu mais duas e dormi com duas mantas daquela. Mas o cara disse que o ar-condicionado esquenta. Graças a Deus, ele vai esquentar, o quarto fica quentinho. Ainda bem. Então agora a gente vai lanchar, aqui é o quarto que a gente tá, ó. Vai lanchar agora McDonald's. E é isso aí, né? Pra amanhã a gente acordar cedo, aquele café da manhã reforçado, porque amanhã tem sessão de fotos, tá? Então, um beijão pra vocês. Vamos tomar café da manhã agora. Nosso café da manhã, pães com queijo e presunto, com salsicha, ovos, suco e café. Isso é maravilha. E agora mudou, porque antes a gente ia lá no balcão, pegava o que queria, se servia. Agora a gente tem que ir lá no balcão e pedir à moça o que a gente quer. Ela fala o que tem, a gente pede o que a gente quer. Por causa da pandemia, mudou. Estamos aqui em São Paulo, meu Deus do céu. Tá chovendo bastante. Fechado. O tempo tá fechado, olha. Muito, muito frio, 13 graus. Meu Deus. Essa pandemia tá deixando todo mundo louco, viu? Olha, eu tava aqui procurando a minha máscara dentro das bolsas. Meu Deus, cadê a minha máscara? Já tinha levado até uns caramas falando aqui. Kiara, tu perde máscara demais. E aí, cadê a minha máscara? Kiara, cadê a tua máscara? Não, mas com duas máscaras na cara, a minha preta e a dela azul. Não sei não, viu? Passa a máscara. Agora que eu vim, eu já tava apavoradinha. Meu Deus, viu?
sei, não. Gente, cheguei aqui no estúdio do Fábio Hickman. Olha o tempo, gente. Tá muito frio. E olha, eu tô me sentindo lá em Nova York agora, ó. Fica de lado. Ó, a fumaça. Eu tô com muito frio. Minha perna tá congelando aqui, ó. Meu Deus. Vai fazer o que, Kiara? Vai ter fotos aqui, uma sessão de fotos. Tirar aqui bastante fotos, né? Bem bonitas, não sei se pode ver isso aqui. Gente, os carros passam assim, ó. Chega a ser assim, ó. Fumação assim, chão. Imagina quando for. Oi, sim, quase não dormi ontem. Ai, quem é que tá chegando? E olha quem é que tá chegando aqui. Ela já tá com o filme, tá aqui, ah, é? Olha, olha a blusa dele. Oh, bom dia. Oi, meu amor. Isso aqui é paulista. Oi, gente, vamos subir. Gente, estou pronto, o Fábio já fez a maquiagem. Mais linda do que ela já é, então você já sabe, né? É, pensa, ó. Né? Maquiagem, né? Uma pele perfeita. Olha, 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 olha o rostinho de boneca que ela ficou, ficou linda demais. Então não tem nem o que sofrer por tudo de maquiagem, gente. Meu Deus do céu. Pois é, né, ó, já fez a maquiagem, tirou umas fotos bem bonitas agora, né? Agora a gente vai para as fotos, a gente fez um vídeo tão lindo. Verdade, tão lindo. Lindo. Logo, logo vocês vão ver aí, eu vou mandar pra Kiara dela, vai postar aí pra vocês. É isso aí, então, olha, a gente vai tirar bastante foto bonita, depois eu vou lá pros clipes, né, e vai ser lindo, é muita novidade. Verdade, fica ligado. Isso, mamãe, tá passando aqui o ferro de engomar, olha, nas roupas, ela tá passando aqui as roupas. Cuidando das roupas. É, da oxi, cuidando das roupas. Tá aqui, olha, passando os lindos da onde? Da Mani Mani, a princesa Mani, olha. Muito lindos. Essa roupa que você tá maquiada. É, inclusive, o que eu estou, ó, é lá da Mani também, que eles me presentearam. Mamãe tá aqui passando essas roupas, porque daqui a pouco vem coisa linda, né, mamãe? Exatamente. Ó, mamãe tá aí só passando as roupas, morrendo de frio. Não tô mais não, aqui tá bem quentinho. Aí é? Aqui tá, fala, ó. Aqui, ó, dentro tá quente. Aqui dentro tá bem quentinho, fechado, gente, ó. Graças a Deus, né? Aqui já tá bem quentinho. E vem coisa linda por aí. Gente, eu já estou pronta, ó. Tô toda arrumadinha já pra tirar algumas fotos aqui. Cruzar a perna daquele jeito que ele te ensinou, Kiara. Usando a sessão de fotos. Muito frio, né, mamãe? Muito frio, olha, gente. E agora chegou a hora do susto. Aqui com o meu. Vou entrar aqui com o dela. Eu tô tomando suquinho de limão, batata, arroz, contrafilé e ovo. A mãe tá com contrafilé, arrozinho, farofa da casa e um feijão, né? Deve ter que ter o feijão nordestino, né, mamãe? Então é isso, vamos comer, descansar, porque mais tarde tem clipe, né? Vem coisa boa demais, eu tô muito ansiosa. Gente, eu me senti mais na vaia, tô quase enxergando nada aqui, ó. Porque não posso molhar o cabelo e depois de frio, gente, demais o frio que tá aqui. A gente nunca veio num período assim, é a primeira vez, né, mamãe? Tá 11 graus, mais tarde vai descer pra 9, vai descer muita temperatura. E agora a gente tá indo atrás de comprar uma calça pra mim, moletom. E luva. E luva também, luva. Mais um cachecol, talvez. Eu preciso de um pique, uma gente, que dá aqui. Olha só. Eu tô aqui toda agasalhada, agora tô preparada, não tô mais tremendo os beijos, os lábios, tô normal porque eu tô aqui com conjunto de moletom, tô de cachecol, a máscara de skin do corpo também, eu com essa touca, já tô de luva, gente, tô de tênis também, meu Deus, parece que eu tô em Nova York, né? E o povo aqui em São Paulo anda com as blusas aqui, ó, normal, normal, meio da rua, mas é assim mesmo, né? São... Depois tu faz a mão espalmada. Seja perfeito, seja o seu correto. Como tivesse com
Isso aqui, ó. Vou fazer de lado, dá pra entender, ó. Vou abrir essa região aqui, ó. Ó. E sobrar. Entendeu? E põe a mão e sobra. É, ó. Ó. Aqui no estúdio e eu estou com quem? Oi, Kelly Bianca! Ó, muito feliz, tava louca pra conhecer ela. Agora, amigas, né, Kelly? Amigas, agora sim. Agora vai sair coisa linda por aí, né, Kelly? É novidade. Vai ficar novidade, tá bom? Fica ligadinho aí. Fica ligadinho. Lá no canal da Toda Music. Pra você ficar ligado mesmo. É, ligado mesmo. É da madrugada pro dia, do dia pra madrugada. Madrugada, é isso mesmo. Dorme tranquilo, só no outro dia. É, só no outro dia. É, só no outro dia. Fica acordado até a hora de lançar, tá? Novidade maravilhosa. Maravilhosa, tá? É de Deus. Fica ligado. Verdade, recebe aí, ó. Tô aqui com a Ciane também, ó. Gente! Ciane, gente, vocês não imaginam como eu tô feliz. Mandaram eu descansar de tarde, não consegui dormir. Descansei, fiquei deitada, mas não consegui dormir porque a ansiedade não deixou. Tava muito ansiosa pra chegar aqui. Tô muito feliz agora e vai sair coisa linda por aí. Quer ser restaurado? Fica ligadinho aí que você vai ter bem resposta de Deus na sua vida, tá bom? Amém! Beijo! Ao Deus da minha vida, que me compreendeu, que me compreendeu. Especialidade. Quando o homem diz que não tem solução, o poder de Deus vai além da razão. E confundidos ficam aqueles que desacreditaram das promessas do Senhor. E o impossível torna possível. Pois ninguém pode revogar o que Deus determinou. Você verá que ele não falha. Levante as mãos pra receber milagres. Meu Deus vai te surpreender com milagres. E quanto difícil parecer aos olhos do homem, Deus fará milagres. Oh. E aí, tudo bem? Ainda está muito frio aqui em São Paulo. É, e como já é domingo, não tem trabalho lá na Todá, a gente vai passar o dia lá na casa da tia Jo. Ela convidou a gente, nós vamos passar o dia lá com ela, conversando, né? Vai ser muito bom mostrar pra vocês lá na casa dela, vai ser muito bom. Já cheguei e olha como é que eu estou aqui na casa da tia Jo. Tô aqui com a minha amiga Rai, né, a Raíssa. E agora a gente tá assistindo aqui. Empacotadas. Olha a grossura desse lençol, muito quentinho, muito bom. Ó, já cheguei, já deitei, já brinquei. Agora vamos continuar assistindo, né? É. Então bora lá. A Raíssa já tá acostumada com frio, né, Kiara? Ela disse que ama o frio. Lá, a gente, lá no Ceará, a gente implora. Ai, meu Deus, como eu queria um friozinho. Eu fico assim, ai, como eu queria um friozinho. Mas quando é aqui, eu fico, ai, meu Deus, eu quero muito um calor. Quero muito calor. Então, vou continuar assistindo aqui. Tá bom, Kiara? Muito. Meu Deus, que delícia.
Vamos adotar essa prática lá em casa, fazer com assim? Com certeza. Aí a gente bota um monte de tempero lá, né? Cada um escolhe o tempero que quer. Aí cada um faz. Cada um e cada um. Aí, gente, dói pra caramba. Já estou aqui no carro com a mamãe. Vamos indo pra onde? A Debrás Bom Retiro. Irei louvar o nome do Senhor lá. Vai ser bênção. Mais uma promessa de Deus cumprindo, né, na minha vida. Vai ser bênção. Vamos filmar lá pra vocês, né, mamãe? Exatamente. Vamos filmar lá. Vai ser maravilha. Pra glória de Deus. Pra glória de Deus. Tia Jô. E é isso aí. Você ficava assim, ó. Nós acabamos de chegar em Igaratá e, pra minha surpresa, Igaratá é uma serra. Então a gente foi andando, andando. Aí de repente, quê? Uma serra? Gente, a neblina. Que frio. Olha que coisa linda, gente. Ali as nuvens, a gente tava passando, as nuvens estavam assim tão perto, mas tão perto da gente. Que frio. Ai, eu tô com muito frio. Ai, muito bom. Vamos pro carro agora, que então, nós vamos pro local carro do clipe. Pra partir pro local que eu vou gravar o clipe. Então, bora lá. Vamos. Graças a Deus, nós vamos aqui pra Chácara São José. Então, vamos lá. Eu tô muito feliz mesmo. Então, vamos lá, entrando na chácara. Isso é muito lindo. Vou filmar algumas coisas aqui pra vocês. Sendo todo inclinado pra trás aqui, ó. Olha aqui esse lugar, gente. Meu Deus, olha que coisa linda, gente. Maravilha. E olha, essa aqui é a pastora Ana Paula, que fez vocês chorarem aí no clipe. Foi ela, sim. Bênção de Deus. E é isso aí, né, gente? Gente, tudo de cama que tem aqui, ó. Quarto, a gente aluga e fica aqui todo mundo. Tem piscina lá fora, ó. Aqui. Ele tem até lareira, olha. Que legal, gente. Muito legal. O armário aqui. Gente, não é uma foto. É só pra mostrar pra vocês essa maravilha aqui atrás. Olha que coisa linda, linda, linda. Gente, é o céu aqui na terra, né? Já estou pronta, já me vesti e arrumei os cabelos. Tô só esperando meu maquiador terminar de encher o bucho ali, ó. Cadê meu maquiador? Oi, gente! Tá aí o Fábio, agora a gente vai
só maquiar, né? Tem muita coisa legal chegando, vocês vão muita amar. Muita coisa, né? Então, vai lá. Começa a ser cumprido, né? Oh, Jesus. Ai, meu Deus, é sua especialidade. Quando o homem diz que eu sou só, o poder de Deus é realidade. Deus não mandou você parar agora. Está chegando o tempo de vitória. Você não pode parar de remar. Tem um milagre te esperando do lado de lá. Pode dormir tranquilo, que esse choro vai cessar quando o sol nascer. E aí você vai perceber que tudo fez sentido. Então você pode dormir tranquilo. Já conheci um pouco mais embaixo. Um bosque, né, na verdade. Depois, né? Pela estrada fora eu vou, minha sorrinha. Levarei tudo para vovós. Kézia, Kellen e Kiara. Kézia, você não desvendou o segredo aqui, não? Gente, não vão até lá embaixo, não. Tô com medo. A correnteza é muito grande. Ai, que medo. Mas ali tem... Ali, ó. Ali é lugar de pescador. É. Gente, encontramos aqui o buraco dentro da serra. Nós estamos aqui dentro do buraco. Dentro da serra? Isso aqui é o buraco do fim do mundo. Muito limpo essa água. Ô, Kézia, você não nada, Kézia. Pula aí. Mamãe, olha ali. O encontro das águas, tá vendo? A correnteza queria assim, ó, vem aqui. A correnteza tá forte aí. Noite, nós ainda estamos aqui. E olha aqui, olha. Que maravilhoso. Tio Dedé. Aqui estamos nós. Isso na, aí. Um dia no sítio. E estamos com quem? A Kellen Bianca. Kellen Bianca. Que tá enchendo. É. Cadê a Kellen? Kellen? Tô com a Kellen. Ele tá comigo? Tô com o tio Fábio. Oi, meus amores. Estamos aqui, hein? A Lene. A irmã Ali, cadê a irmã? Aline. Tô aqui. Ah, tia Kátia, não vi por causa do cabelo. A tia Kátia. Tô aqui com o Beto. Beto. Oi, tô com Tia Cione. Tia Jo. Tô mais com quem? Aqui a Neu. Cadê? Ah, não, mas a Grandeuza. Tô aqui com o Jonathan e a Kézia, filha cadê dele. Kézia, parece que... Parece, filha. Neuzinha, mãe da Kellen. E aí, você ainda tá tem... Aonde, Kiara? Aonde? Você falou que tá aqui. Vamos dar aqui, Arigatu? Você tá aí... Agarati. Igara... Como é?
Igaratá. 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 É, Igaratá. Então, ó, tem esse povo aqui, um monte de gente aqui. Ainda tem mais gente lá, ó. Mais gente lá. Aqui, ó, mais gente da equipe lá. É isso aí. E, gente, não dá pra ver nada, mas ali, ó, o reflexo na água. Chegou o último dia aqui em São Paulo. Olha, já tomei meu café da manhã. Eu tô terminando de tomar, ó, tem um cafezinho. Eu comi o pão já, o pão agora eu vou comer a melancia. Tá acabando a nossa jornada, né? Mais tarde a gente já vai embora. Matar a saudade dos meninos. E eu tô muito feliz. Delícia. Tchau, São Paulo. Até a próxima. Tchau, hotel. E agora será a missão. Aqui na minha gravadora, eu tô muito, muito feliz, tô até nervosa. Cheguei, não tinha nem tirado a máscara ainda, gente, aqui sufocada. Ai, meu Deus, tô muito feliz. Tô com quem? De novo, Tia Jo. Tô aqui com o Gil. Aê, tô muito, muito, muito feliz mesmo. Promessa de Deus cumprindo na minha vida e Deus é muito... E já, já vamos assinar o contrato. E já, já a gente vai assinar o contrato aqui. Vamos mostrar pra vocês, a mãe assinando. Vai ser uma bênção. E vai ser assinado primeiro por quem? Deus, primeiramente. É. Caneta de ouro, é assim. Vindo do céu, né? Pai, nesse momento eu só tenho motivos para te agradecer, Senhor, por ter confiado na minha vida. Muito obrigada, Jesus, por estar realizando mais uma promessa na minha vida. Muito obrigada por ser tão fiel, Senhor. Neste momento eu já te apresento esse contrato. Jesus, que o Senhor venha... aqui pra gente voltar pra casa, sentir o calorzinho do Nordeste. E eu tinha muita curiosidade, nós tínhamos muita curiosidade de saber como é viajar em um voo internacional. E olha o que Deus preparou, nós estamos agora em um avião internacional da Latam e eu tô muito feliz porque eles falaram que tá lotado todo dia pra Fortaleza, então tá tendo um avião internacional. Então, olha, é muito grande o avião, gente. São duas aqui no meio, duas lá e duas aqui. Ó, são duas ali, duas aqui e duas aqui. Então, nós estamos aqui no meio, hein? O espaço que fica aqui não é de gente. Ó, muito, muito bom. Aqui, ó, tem a TV que eu mais queria, eu viajar tranquilo. Olha aqui, gente. Aqui também, ó, bastante. Tem os bagageiros ali. Muito, muito legal. Simplesmente amei. Fica aí, ó, na tua cama, que eu vou ficar aqui na minha. Tá. Ó, e a gente tá falando cama, não é de brincadeira, não. Você quer saber por quê? Liga o abajur pra tu ler um livro. Não. Muito legal, olha aqui, ó. Meu Deus. Senhoras e senhores, com licença da cabine, nos fala comandante Mané, juntamente com essa situação, vamos ter aqui o viajante. Hoje eu tenho uma roda de 3 horas aqui em Fortaleza, porque a gente já tem informações do tempo, então vai ter bom, 26 graus de temperatura na nossa chegada. 26 graus, a glória! Todos os nossos vencidos, eu darei as informações atualizadas. Tá levando o que nessa sacola, Kiara? Comida. Por quê? Porque eles não dão mais, como é que fala? Serviço de bordo por causa da pandemia. Por causa da pandemia. Então a gente comprou algumas coisinhas. Chocolate. Batata. Refri. Refri, como não vou cantar agora, né? Ó. Refri. Mas você não vai comer agora não, né? Muita vontade. Ó, chocolate.
chocolate, chiclete, porque o ouvido fica tampado, pá, tampa quando tá lá em cima. Aí eu vou ficar tranquilo aqui. Eu morro de medo. Vamos assistir. Vai assistir em TV da Aranha. Isso tem que ver, meu Deus. Agora eu só quero ver como é que a gente assiste filme aí sem fone. Mas é isso, né? Vamos aguardar e eu acho que vou pedir ajuda ao vivo. Toda curiosa, vendo tudo que tem. A gente não sabe pra que serve nada, né, Kiara? Só sei que isso aqui é o controle pra ali, porque eu vi um meninozinho na frente. Você mexe aqui, ó. Você pesquisa o que é, eu vi um menino ali, já vi. Só que eu não vou mexer não, porque senão eu vou chamar a mulher. Só esperar agora. Cadê o bebê da mãe?